Olá, tudo certinho? Sejam bem-vindos aqui à nossa sessão, a esta novidade do nosso canal Meu Consultor Oficial. Hoje temos aí à disposição, finalmente, o livro, do meu consultor, Fazer Mais com Menos. Foi uma promessa que foi, na verdade, um trabalho com muito carinho, com detalhamento, com simplificação, usando para isso tudo que nós aprendemos ao longo desses 34 anos de consultoria. Através desta consultoria, nós estamos compartilhando para os nossos clientes, ex-clientes, amigos, alunos, ao longo de toda a nossa trajetória, experiências, metodologias, conceitos e principalmente, boas práticas para que você possa fazer a gestão e realmente fazer mais com menos. A maior dificuldade dos empresários brasileiros hoje é pouco recurso. E tem que se virar. E heróis, como sempre eu considero os pequenos e médios empresários no Brasil. E com uma capacidade de adaptação tremenda. Então, conseguimos aqui reunir e simplificar em 11 capítulos o nosso livro Fazer Mais com Menos. Quase que podemos até ser audaciosos e dizer que é um workbook, um livro de cabeceira que você vai consultar, porque é dividido em 11 capítulos. Então lá agora está à disposição de vocês, de forma física, essa primeira tiragem, e também e-book. Logo, daqui um tempo, daqui umas semanas, vamos colocar em outras plataformas e vamos também gerar o audiobook para acessar mais ainda os clientes que precisam de certas orientações, de compartilhamento dessas experiências. Ao longo dessa experiência, assim, de imersão nesses capítulos, você vai perceber e vai sentir a nossa própria trajetória com cases, relatos de cases e questões, dúvidas e situações difíceis que fazem parte do dia a dia dos empresários brasileiros. Então aí, gente, workbook, o livro físico e e-book, Fazer Mais com Menos. O grande desafio de como eu efetivamente consigo fazer mais com menos, que é a tal da produtividade que é a incessante busca do ser humano, da humanidade. Legal? Então, tá aí a notícia, tá aí o lançamento e vamos junto aí na briga pelo sucesso. Grande abraço e até a próxima.